Oi pessoal, eu espero que todos vocês estejam muito bem. Eu sou a Missa e hoje aqui é o canal Crimes pelo Mundo. Sejam muito bem-vindos. Terço, dia de terça, tá tendo vídeo experimental aqui no canal em que eu conto um caso criminal que não tem tantas informações, mas o que tem, e muito, é assunto pra gente conversar. Aqui no canal eu sempre falo pra vocês que a monstruosidade não tem nacionalidade, não tem cor, não tem gênero, qualquer um. Em qualquer lugar, pode ser um monstro. E eu resolvi que neste canal aqui do Crimes pelo Mundo, eu vou falar do crime independente de quem seja a pessoa. Independente da religião que essa pessoa pregue. E hoje é muito isso. Nosso caso de hoje se passa aí no Brasil. E hoje eu vou contar pra vocês a história do Joilson. Joilson da Silva de Freitas Santos, de 39 anos, era pregador da igreja Lagoinha, que é uma igreja evangélica. Essa igreja que ele frequentava ficava na região de Guarulhos, que fica em São Paulo. O Joilson era responsável por cuidar da célula de crianças e adolescentes. E era comum, sabe, gente, que esses jovens fossem até o apartamento do Joilson para orarem juntos, conversarem, e para receberem do Joilson ensinamentos bíblicos e também ensinamentos sobre a vida, sobre tudo, né? O Joilson, ele morava com a esposa e os dois tinham uma filha recém-nascida quando acontece esse caso aqui. Essa história tá ok, né? Bom, mas tudo mudou, deu uma reviravolta, quando em 1º de junho de 2023... um adolescente de 16 anos foi até o apartamento do casal, do Joilson e da esposa dele, para receber orientações do pastor Joilson. Pouco tempo depois da chegada desse adolescente, saiu do apartamento do casal desesperado e pediu ajuda para o porteiro ali do conjunto de apartamentos. Esse porteiro chamou a polícia chegou até o local e rapidamente levou esse adolescente até a delegacia. O adolescente, tadinho, gente, ele tava em pânico, tava super, assim, nervoso. E na delegacia, ele contou para o delegado responsável que ele tinha sido abusado pelo Joilson. Pouco tempo depois desse adolescente chegar ali na delegacia, outros dois adolescentes se apresentaram, um de 16 e outro de 13 anos. Esses dois adolescentes procuraram também a delegacia de polícia para denunciar que eles também haviam sido abusados pelo Joilson. E agora eu vou contar para vocês um pouco desse modus operandi do Joilson, como ele abusava desses adolescentes. Como eu comentei já com vocês aqui no vídeo, ele era orientador de jovens. Então, ele convidava esses jovens para ir até o apartamento dele, para orar, conversar, aquela coisa e tal. Quando esses adolescentes chegavam no apartamento do Joilson ali, eles começavam a ser discipulados por esse pastor. Normalmente, o jovem ia sozinho e o Joilson morava com a esposa dele. Então, vamos pensar assim, o Joilson era homem, casado, a esposa dele sempre estava no apartamento. Gente, ele era pastor, a gente sabe que quando se fala que é pastor, ou qualquer tipo de líder religioso, se ganha uma credibilidade a mais, não é? Então, ainda vou dar mais um adendo aqui para vocês. Muitas vezes, o Joilson, ele ia na casa desses adolescentes, buscava esses adolescentes com a permissão dos pais deles e levava esses adolescentes até a casa dele. Então, aqui só ressaltando, todos viam o Joilson como um pregador ali que trabalhava para a igreja, que era um homem de Deus e que levaria os jovens por um bom caminho ali, discipulando esses jovens. Então, era comum que ele estivesse sempre cercado desses jovens e que levasse esses jovens até o apartamento. Aliás, a esposa dele sempre estava com ele no apartamento dos dois. Então, era o casal que estava junto com o adolescente. Então, chegando no apartamento, o Joilson ficava a sós com esse adolescente. Ele iniciava ali uma conversa e pouco tempo depois, esse assunto começava a ficar mais quente. Eles começavam a falar de atos, né? De relações. E depois o Joilson falava, olha, você não quer assistir um vídeo adulto? O adolescente aceitava, depois ele mostrava várias fotos adultas para esse adolescente. Esse adolescente começava a ver esse conteúdo adulto e ficava bem animado. E muitas vezes precisava ir para o banheiro para dar uma aliviada e depois voltava e se sentava ao lado do Joilson.
Após esse adolescente consumir, né, esse conteúdo adulto que era fornecido pelo Joilson, o Joilson começava a ameaçar esse adolescente, dizendo que se esse adolescente não mantivesse relações... Gente, me incomoda muito a palavra relações, mas eu não posso usar outro tipo de termo aqui, porque senão o YouTube corta o vídeo, tá? Então ele começava a ameaçar esse adolescente, falando que se ele não mantivesse relações com ele, ele ia contar para os pais desse adolescente, que esse adolescente gostava de conteúdo adulto, que esse adolescente se tocava, o que perante a igreja, perante o meio evangélico, são assuntos muito delicados, né? Então, assim, ele começava a ameaçar tanto esse adolescente, que o adolescente se sentia encurralado, e acabava cedendo, e o Joilson assim conseguia abusar desses adolescentes. Com esse testemunho, né, dado pelos adolescentes, o delegado responsável pediu a prisão do Joilson. Pouco tempo depois, a polícia foi até o apartamento do Joilson com um mandado de busca e apreensão e de prisão e levaram o Joilson sob custódia. O Joilson foi preso ali. O nome do senhor? Joilson. Joilson o quê? Da Silva de Santos. Tá, resolução na Tribunal de Justiça, o senhor tem o direito de ficar calado e tudo que o senhor disser pode ser usado pelo Conselho do Tribunal, tudo bem? Sabe o motivo de estar sendo preso? Sim. Sabe? Temos um mandado de busca e um mandado de prisão em favor do senhor, tá ok? Tá bom? Vai cobrar com a gente? Senta aqui e fica quieto. E pouco tempo depois, a esposa do Joilson também foi presa. Na casa do Joilson, a polícia apreendeu um colchão que supostamente era utilizado para as práticas, né, dos abusos, passaporte, celular, computadores, tablets, e todos esses materiais serão analisados. A polícia pretende ouvir ainda mais testemunhas. O Joilson, ele não tinha nenhuma passagem pela polícia e ele trabalhava exclusivamente para a igreja. Ou seja, a renda, o salário dele era pago pela igreja para que ele fosse pastor. Até o momento, já identificaram 5 vítimas dele. Mas acreditam-se que tem muitas outras, porque o Joilson é pregador de jovens, trabalhava, né, com isso desde 2016. A esposa do Joilson, que também tinha o nome dela ali elencado, sabe, como parte da equipe da igreja, também está sendo investigada por suspeita de compactuar com esses abusos. Durante um depoimento ali, a esposa do Joilson, ela chegou a dizer ao delegado que ela ouviu algumas vezes os barulhos desses abusos, mas que ela nunca disse nada porque ela dependia, né, financeiramente do Joilson. A igreja, né, que o Joilson era o pastor, a Igreja Lagoinha de Guarulhos, através de uma carta dada à imprensa ali, eles negaram que o Joilson fosse o pastor. Eles disseram que ele não tinha autorização nenhuma para discipular ali, a instituição nunca deu essa autorização para ele. A igreja ressalta ainda que até o momento, as investigações mostram que os fatos ocorriam na residência do Joilson e não na igreja. A direção da igreja ressaltou várias e várias vezes, gente, que o Joilson, ele não exercia função oficial. Ou seja, que ele não era líder responsável pelas crianças ou adolescentes, que ele não tinha autorização para discipular ou atender pessoas na residência dele. Ele não tinha essa autorização dada pela igreja. Mas daí, eu fui fuçar as redes sociais e eu quero compartilhar com vocês o que eu descobri. Este aqui que vocês estão vendo agora passando na tela é um encontro de pastores que foi realizado em 2021. E assim, gente, é um encontro de pastores. Se o Joilson não era um pastor, o que ele estava fazendo um encontro de pastores? Porque o Joilson recebia um salário da igreja. Eu não estou culpando a igreja, a instituição em si, né? Mas não precisa mentir, não precisa omitir. Se tinha um lobo na pele de cordeiro pregando sobre Deus, os fiéis têm o direito de saber. Não tem nem sabedoria para exercer aquilo que Deus deu. E tem gente que tem vergonha de exercer o evangelho, de aplicar o evangelho. Gente, como aplica o evangelho? Vivendo. Assim. O que a gente quer fazer? Joilson, eu preciso fazer um curso de evangelismo para evangelizar. Não existe esse evangelho. Mas a minha pergunta é, você está fazendo a sua parte? Porque se você não estiver fazendo a sua parte, o mundo vai ficar um caos. E mais, né? Se o Joilson não era associado deles ali, não era o pastor deles, por que que ninguém nunca falou nada e continuou deixando o Joilson fazer esses tipos de pregações com o logo da instituição ao fundo dele?
bem complicado, né? Outra coisa que eu descobri e que eu quero muito compartilhar com vocês é sobre a esposa do Joilson. Gente, os dois viajavam bastante, eles eram casados, pelo que eu descobri ali através do Instagram dele, há pelo menos 5 anos, o bebê do casal tinha acabado de nascer ali. Inclusive, eles foram, né, para Portugal para congregar na igreja da Alagoinha, que fica em Lisboa, e possivelmente eles foram para essa viagem, né, pela igreja, e mesmo se a igreja não pagou para eles irem, né, o salário do Joilson era da igreja, e quem sustenta a igreja são os fiéis. Então, assim, esse caso é tão complicado, sabe, é tão revoltante. Mas então, né, voltando. Eu vi várias e várias fotos do casal feliz, curtindo diversas férias em lugares diferentes, mostrando toda a felicidade com muitas declarações de amor entre os dois. Eu vou ser muito sincera com vocês aqui. A esposa do Joilson, como eu já comentei nesse vídeo, ela disse para o delegado que ela ouvia esses abusos. Gente, ela sabia. Então, para mim, ela é tão culpada quanto ele, tem que ser presa também, assim como ele. O fato de ela ser dependente financeira e ou dependente emocional do Joilson não exclui dela a responsabilidade de denunciar esses crimes, de denunciar esses abusos que o marido dela estava cometendo. Trazer esse caso aqui à tona não é para falar sobre religião, sobre o pastor, mas é para falar que existem pessoas que usam de cargos, que usam de status para cometer crimes, para abusar. Trazer esse caso aqui para o canal é alertar vocês, é alertar para que a gente possa entender que qualquer um, em qualquer posição, pode ser um monstro. Não adianta nada arrotar santidade e viver na monstruosidade. Bom, gente, esse foi o nosso caso de hoje. Eu quero muito saber a opinião de vocês. Lembrando aqui que não é questão da religião. É questão de uma pessoa ruim que estava se aproveitando de um cargo religioso. A gente conversa aí nos comentários. A gente tem o nosso encontro marcado na quinta, tá bom? 9 horas da noite, não esqueçam. Beijão pra vocês e cuidado com esses lobos na pele de cordeiro.